Vou lá pro onço de gorda. Vou lá pro onço de gorda. Pô, tá tinho, né? É, até uma eba na olhinha que a gente quer. Cara, que era? Tu que é, cara? Que é, cara? Vou lá, que é, tipo, caralho, que é, tipo. Nós, ah. Bate o recorde, caramba, bate o recorde, recorde. Olha lá, cara, pô, e me serviu. Já abriu aqui, o Mustafa Pagal. Já abriu o Mustafa Pagal. É, pô, você é netinho que hoje, cara. E netinho, pô, você é. Gasta, ano que é, ano que é, ano que é. Street, assim, você vai. Não, não, é, vai demais, street. Você vai, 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 chamaia shit andam lambat rei sala sala custom kar phone ne duti kai duti phone duti re phone dishne pula pula kamya kar ja tha se kamai phone kya baat hai phone chati wala pa tha ta asa asra sadhe rahti yem te kurta sat phone se ha tu-i vă nu-i? Mă mă ce fărăm bără, bără, mă mă zic mă mă, să la iei direct. Ha? Ia, hă, n-a zic, ia uzi mi